E em velório de pobre, você vai me desculpar, mas eu nunca fui. Eu não gosto de velório. Nem no meu eu quero ir. Eu não quero, eu não gosto de pobre. Velório, tudo bem. Você não gosta de pobre? Não. Então, não, eu gosto pobre. De pobre, eu não gosto da pobreza. Porque ninguém escolhe nascer pobre. Né? Se pudesse escolher. Não, mas não é. O pobre sempre tem um negócio para pedir, para você perguntar. A pior coisa com o pobre é você chegar e falar assim: como vai? Aí você tá frito. Como vai? É, como vai? Aí ele fala assim: minha mãe tá doente, meu pai perdeu a perna, minha filha perdeu o dente. Mas ele fica meia hora desfilando todos os Contando problemas. Então, desgraça. nunca chegue para um pobre e pergunta como vai. Ah, mas o rico também é Cumprimenta. assim, seria a pessoa Não, não, o rico pessimista. não. Não, o rico não. Como você tá, Chiquinho? Como é que vai? Maravilhosamente bem, melhor impossível e melhor agora estando com você.